Olá, meus amigos GT Lives, e hoje eu trago para vocês um acessório que parece de luxo, parece que você não precisa, mas pode fazer a diferença tanto na organização do seu setup quanto na beleza. Estou falando dos novos suportes RGB da FineFine. Quem não conhece a FineFine é uma loja que traz microfones de baixo custo, mas de muita qualidade. Tem também headset gamers como esse aqui que a gente trouxe, e agora eu trouxe para vocês aqui, ó, esse suporte com RGB. Esse suporte tem 29 cm de altura, base de 4,5 cm por 5 cm, emborrachada e antiderrapante. Pesa apenas 78,6 gramas. Essa espessura e altura é adequada para acomodar qualquer headset, qualquer fone de ouvido. O produto conta com um botão físico na extremidade anterior da sua base para você alterar as cores RGB da própria base. As cores são amarelo, verde e azul, azul escuro, rosa, branco, vermelho e laranja. Além disso, você tem 4 modos automáticos de multicores, desde aquele pulse mais acelerado, também aquele wave que você tem alternâncias leves das cores, mas também tem o briefing, que é o modo respiração, com alteração das cores bem definidas, mais lentas. Gostei muito desse suporte RGB de fone de ouvido, de headset, porque ele tem um sensor de som, um microfone, e conforme você vai falando ou o áudio da sua jogatina vai reverberando, ele vai alternando aqui as luzes de LED. Parece uma discoteca, pessoal. Você tem 9 formas de apresentar os LEDs aqui na parte frontal, que podem ser alteradas por um sensor tátil aqui, não é o botão, tá? Conforme você vai encostando, claro, os ritmos são de acordo com o que você fala, com o que você joga, mas ele pode ser apresentado de diferentes formas, como vocês podem ver aqui nessa demonstração ao vivo que eu estou fazendo. Alô, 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 GT Online, deixa o like, alô, alô, não custa nada, é de graça. O produto conta ainda com 2 entradas extras USB para você carregar seu smartphone ou a sua power bank. Também não poderia deixar de falar que esse FineFine S3 da AmpliGame chegou para mim em menos de 15 dias, eu não fui taxado e paguei cerca de R$250, o que eu acho razoável para o que o produto entrega. Esse suporte de headset não necessariamente precisa estar ligado no computador. Pode estar ligado numa power bank, num hub, mesmo numa tomada diretamente. Achei estiloso até para utilizar no dia a dia, no meu trabalho formal mesmo. Então é isso, meus amigos, era só para apresentar esse produto mesmo. Se vocês gostaram, deixa o like. Se vocês não gostaram, deixa o dislike, não tem problema. Deixa aí nos comentários outros produtos do tipo que vocês gostariam que a gente trouxesse. Tô pensando em trazer alguns acessórios aqui para deixar o setup mais bonito e para ajudá-los também a fazer a melhor escolha. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.